Mudou a situação. Bem, doutor, Oi. tutela antecipada, a gente tem que dar um prazo de quantos dias para poder decidir a tutela antecipada? Em regra, 30 dias, né, eles decidem, né? É que, infelizmente, o judiciário faz o que quer, né? Eles não estão nem aí para o Código Civil. Mas, em regra, costuma de ser de 15 a 30 dias. Isso na prática, né? Entendi. Então, a gente vai fazer isso, então. A gente vai deixar essa arquivada, transitar em julgado. A gente pega a decisão do trânsito julgado dessa e junta na outra lá, na ação reivindicatória, dizendo que não cabe a ação de integração de posse, entra com a ação reivindicatória, então. Eu faria isso, doutores. É, na verdade, os doutores não vão desistir, né? Só vão deixar de recorrer. E aí, o caminho, qual seria o caminho? Fazer a ação reivindicatória, e aí coloca no espólio o espólio, na entidade ativa. Lá no espólio, coloca o doutor como representante, e aí faria a reivindicatória. Usaria a súmula 487. Né? A súmula 487 diz o quê? Que numa discussão de posse prevalece a propriedade, né? E é isso, o inventário entrega a propriedade. 487 do Supremo. Os doutores vão trabalhar em cima disso, viu? É, os doutores vão trabalhar em cima da súmula 487. Ou seja, vão falar que numa discussão de posse prevalece o domínio. Vão bater nisso. Ó. Abre um tópico, não se discute propriedade, não se discute a posse, mas sim a propriedade. Abre esse tópico. Esse é o caminho que os doutores devem seguir, né? E aí sim a gente volta pro jogo com uma chance de fato de ter sucesso, né? Então, na verdade, não vai desistir, só vai deixar de recorrer porque não vai ter essa decisão, né? Não vai porque tá muito claro, a gente não tem como cumprir o 561. O instrumento tá errado. O instrumento correto que a gente tem que usar é a reivindicatória. E por questão estratégica, outro instrumento que a gente pode usar é o arbitramento de aluguel. Por quê? Porque vai forçar ela a pagar aluguel, gerando aborrecimento, gerando vontade talvez de fazer um acordo, gerando a vontade de sair do imóvel e acabando com a oportunidade dela de fazer os capião, né, gente? Porque a gente está pensando na tese de defesa dela. Ou seja, é a estratégia que os doutores têm que usar. Existe causa-ganha? Não. Mas é a estratégia correta e é a estratégia que a gente tem chance, né? É, eu falo que não existe causa-ganha porque pega um juiz ruim, uma juíza maldosa, ela fala que não. E se ela ganhar, ela pode correr o risco de ganhar direito real de habitação? Pode ganhar. Pode ganhar sim. Essa é a minha pergunta, doutor. É. Direito real de habitação. Hoje, gente. Mesmo a minha mãe sendo proprietária de imóvel? Mesmo. Hoje ela tem duas saídas, né? Ela tem duas teses de defesa. É, a primeira é o usucapião. Ela pode usar o usucapião, a súmula 237 do Supremo contra nós. E a segunda estratégia dela seria bater nisso, o direito real de habitação. Porque o direito real de habitação ele acaba consistindo, né, na concessão de uso, ele é limitado à habitação, só para habitação, não consegue vender, não consegue alugar, mas seria uma forma dela forçar a ficar no imóvel. Né? Então, corre esse risco. Ela poderia fundamentar bem aí com o artigo 1831, talvez, do Código Civil, falar que não... Mas só que o direito real de habitação não é um direito que ele poderia ocorrer se não tivesse uma meeira, uma proprietária? Mas é que está, é matéria de defesa nossa, né? Na matéria de defesa, nós vamos alegar que é um direito do cônjuge sobrevivente. E ela nem isso é considerada, nem cônjuge e a união estável tem andamento. Entendeu? A matéria de defesa porque nossa. Porque meira é minha mãe, entendeu? Entendi. A minha mãe que é meira. A minha mãe que recebe pensão por morte do meu pai. A matéria de defesa nossa é perfeita. Só, a gente vai alegar que existe uma ação de união estável que ela está em curso, está em andamento. Então, como não foi declarada a união estável, não há que se falar em direito à habitação. Essa é a nossa linha de defesa. Mas vai que dá uma zebra, vai que dá algo errado e essa união estável ela ganha, né? Aí pronto, aí ela vai trabalhar em cima disso, ela vai falar que não, ela é de uma certa forma, por analogia, ela é uma cônjuge sobrevivente, né? Não cônjuge casada, mas união estável. E aí ela vai pedir o quê? O direito real de habitação apoiado relativamente ao imóvel destinado à residência da família, dos dois, com base na lei 9.278, né? Que é aquela lei de 96. Então, hoje nós estamos na frente. Agora, se a ação de declaração de não estável for para frente, aí ela usa isso contra nós, aí fica perigoso. Por isso a gente tem que fazer o quê? Por isso a gente tem que fazer o quê antes? Eu faria o arbitramento de aluguel já. Eu já faria o arbitramento de aluguel, porque é uma ação que não vincula a possessória ou petitória, não entra nessa briga. Porque a reivindicatória a gente precisa esperar transitar em julgado, né? Nós não vamos desistir. Nós não vamos. Essa ação de reintegração de posse, eu estou pedindo aluguel. E se ela transita em julgado, que não cabe aluguel, ela não vai atrapalhar a ação de arbitramento de aluguel?
Não, porque não foi ação específica, foi um pedido de tutela antecipada dentro da rede indiciatória, dentro da ação de integração. Então, acabou com não fez coisa julgada material, entendeu? A saída aí, eu faria o quê? Primeiro, né? Porque a gente tem mais tempo, é uma ação mais simples, a gente já pode fazer isso. Eu faria o arbitramento de aluguel, já, agora, né? E aí, depois, posteriormente, eu faria, depois do transjulgado, porque a gente não vai recorrer, vai ocorrer naturalmente o transjulgado, vai sair a certidão. Saiu a certidão do transjulgado, eu já estaria com a peça pronta, a reivindicatória, para fazer a distribuição, entendeu? Fazer ação de reivindicatória É por porque rescisão a ou não? reivindicatória a gente precisa esperar transitar em julgada possessória, né? Quer dizer, a ação de arbitramento de aluguel, eu não preciso o trânsito julgado da possessória. A ação de arbitramento de aluguel não precisa do trânsito em julgada possessória. Agora a reivindicatória precisa. Qual o fundamento, caso eles usem lá, que tem dois pedidos, já tem pedido. Já na ação de possessória lá, de cobrança de aluguel, se eles alegarem a ação de arbitramento de aluguel. Na verdade, se eles alegarem isso, provavelmente eles vão alegar isso, né? Já ocorreu coisa julgada, porque já foi pedido. Aí vocês vão ter que trabalhar o quê? Que o pedido foi feito em tutela antecipada, para proteger a ação. Ou seja, nada tem a ver com o pedido principal. Tanto é que as partes são diferentes, né? E as partes são, porque a ação de aluguel, o doutor vai fazer o quê? Com base no espólio, né? E lá na reintegração de posse, eu não sei, o doutor colocou quem? Foi o espólio, deixa eu ver aqui. Mas no espólio foi. Faz o spoiler. Não, mas dá para falar isso. Dá para alegar isso porque é uma tese coerente, né? Ou seja, foi feito um pedido tutela antecipado para resguardar a ação. Aqui é uma ação autônoma, entendeu? É uma ação autônoma, é uma ação específica. Então, a tutela antecipada não sobrepõe, não faz coisa julgada de uma ação específica. Meu Deus do céu. Que dor de cabeça é isso, hein? Né, mas vai dar certo, doutor. É que é só acertar agora a estratégia. Dá para os doutores fazer muito bem. Faz a arbitragem de aluguel, já sabe a linha de defesa se eles alegarem isso, coisa julgada, não houve coisa julgada, material. E ocorrendo dois julgados, faz a reivindicatória. A chance está aí. Só não ganha se for uma fatalidade jurídica. As duas ações têm tudo para ganhar. Então vamos fazer assim, doutor. A gente entra logo com pedido de arbitramento de aluguel, né? Pedido de arbitramentação e arbitramento de aluguel. O pedido lá na possessória de aluguel não vai impedir esse aqui, né? Não vai impedir. Enquanto o outro trânsito julgado lá, a gente entra com ação de reivindicatória. Isso, perfeito. É a única estratégia que a gente tem de fato e a única estratégia que a gente tem chance, né? Se a gente permanecer brigando pela possessória, não vai dar em nada, doutor. Só vai passar nervoso, né? Na verdade, a gente de fato usou já uma ação que não era ação correta, né? Pode ser usada, mas não é ação que vai criar efeito, né? E uma pergunta importante: tem justiça gratuita? Porque senão vai gerar. Mas tem jurisprudência, né, doutor? Tem jurisprudência a favor É, dos tem, juízes mas respectivos nessa linha. Jurisprudência de primeiro grau, a gente fala jurisprudência, mas primeiro grau não vale muita coisa, né? O importante é o terceiro grau, o segundo grau, o primeiro grau está cada vez pior, eles erram muito, né? Tem cada caso absurdo em primeiro grau, e o Tribunal de Justiça sabe disso, que os juízes estão errando muito, né? O juiz antigo, ele erra porque às vezes não fica no fórum. O juiz mais jovem, às vezes, erra porque está com a cabeça em outra coisa. É difícil. Primeiro grau não é parâmetro, né? Tanto é que jurisprudência, a gente sempre discutir segundo grau, terceiro grau, porque primeiro grau é terrível, né? E o segundo grau também já foi bom, hein, doutor? Nós temos algumas decisões de segundo grau também horríveis, hein? É fogo. E se entrar com recurso e pedir desistência do processo? Será que cabe desistência do processo para não transitar em julgado? Mas o doutor precisa do transjulgado, né? Para fazer a reivindicatória, né? Preciso transjulgado para pedir a reivindicatória. É, se não sair a certidão de transjulgado da ação possessória, você fica impedido de fazer a reivindicatória, né? Tá, preciso transjulgado, né? Precisa. Entendi. Precisa. A gente está amarrado também, né? A possessória, o judiciário é terrível, é um sistema, né? A possessória, ela amarra a gente até que seja julgada, né? Entendi. E no caso, quantos anos seria para ela poder pedir usucapião nessa ação? Doutor, quanto tempo ela está lá?
se for reconhecido o tempo que ela está dizendo, 2 anos e 4 meses, e mais o tempo que está correndo a ação, mais 3 anos, está 5 anos e 2 meses, 5 anos e 2 meses, né? Nossa, bastante tempo, hein? É lógico que ela teria que fazer o escapião mais para frente, mas vamos dizer que ela queira fazer o escapião para usar a súmula de 237. Ela pegaria o RESP, ela pegaria aquele RESP que o escapião pode ser feito e o prazo da ação do escapião é contabilizado no escapião, ela usaria essa tese aí, mesmo que ela perdesse lá na frente. Ela poderia usar só para usar a súmula 237 e tentar suspender tudo, né? Ou seja, se o escapião for julgado rápido, ela perde o escapião. Porque a gente está falando de 5 anos, ela precisa de mais 4 anos e pouco para bater 10, moradia habitual 10, para usar o extraordinário que é o 1238. Mas não sei, vai que essa mulher dá sorte. Ela faz o escapião, a ação demora 4 anos, 5 mais 4, 5 e pouquinho mais 4 e pouquinho, 10 anos. Ela ganha ação, né? Corre esse risco, né? Entendi. E corre mesmo, corre mesmo. Então, eu entrando logo essa semana já com a ação de habitamento de aluguel, não corre mais esse risco, quebra o risco, esse risco, né? Na verdade, ela pode até fazer a luz campeão, mas o doutor tem uma arma na mão, né? Ela tá pagando aluguel. Não interessa que é forçado. Ela tá pagando aluguel, ou seja, o doutor bate que ela não tem posse qualificada. Ela paga aluguel, entendeu? Entendi. Mas aí, se ela ganha a união estável e diz assim, eu quero agora discutir o direito de readaptação para não pagar aluguel. É que aí se ela pode fazer no desespero, ela pode fazer, o advogado dela, mas aí os doutores vão matar a pau, né? Porque a hora que ela fizer isso, a tese dos doutores qual que é? Mas peraí, a união estável, você pediu a declaração, nem declarada ela foi? Ou seja, como que você quer exercer um direito, né, de ex-cônjuge, né, meira, ou qualquer relação conexa, se nem isso foi declarado pelo Poder Judiciário. Vocês matam a ação lá na contestação, né? Mas vamos supor que ela comece a pagar aluguel agora, tá? E lá ela ganhe lá na frente e queira discutir que quem tem direito de readaptação não pode, não é obrigatório pagar aluguel, né? É outro risco também, outra situação também, né? É. O direito aí precisa ser modificado nisso aí, ele precisa ser. Eu não sei quem foi que criou essa lei, né? Não estava bem no dia, eu acho. Né? Ou se não, estava nesse momento aí, estava precisando desse direito, né? Estava precisando desse direito aí, né? Rapaz, ela tem teses boas também, viu, doutores? Ela tem. Ela tem a tese do direito real de habitação, só que ela só pode usar essa tese com convicção após a decisão da declaração de não estável. E a outra tese que ela tem é o usucapião, só que a posse não ajuda muito ela. Mas se ela for atualizada, ela e os advogados dela, eles propõem a ação e usam o RESP, que a ação de usucapião pode ser feita faltando prazo, porque o prazo decorrer do processo vai ser contabilizado, entendeu? Entendi. Ou seja, pode ser que ela nem ganhe a ação, porque não bateu 4, 5 anos, ela precisa de 4, 5 anos, né? Então, vamos dizer que a ação dure 2, poxa, ela vai perder a ação, mas ela faz recurso de apelação, ela vai ganhando tempo. Enquanto ela está ganhando tempo, ela travou o nosso arbitramento de aluguel, se ela distribui antes, entendeu? Entendi. Então a gente vai usar essa tese, depois a gente vai voltar a contar para o senhor a nossa história aqui. Conta sim, estou à disposição. Tem tudo para dar certo. Não existe causa ganha porque o judiciário é horrível, né? Nós temos um judiciário ruim, não é todo juiz que lê, é fato, né? Mas é a tese correta, viu, doutores? É a tese que eu usaria e uso aqui no escritório, já deu muito certo, né? E tudo que eu falo. E tudo que eu falo aqui, gente, é com muito carinho, viu? Com base nos meus livros, nas aulas, com base que já aconteceu no escritório. Eu falo que já, as coisas deram muito certo, mas eu já sofri muito, já fiz ação e uma estratégia que talvez eu percebi que foi equivocada, né? E várias vezes. Então, o que eu estou falando para os doutores é com muita propriedade na sua. Nossa, reivindicatória, a gente não vai precisar provar a posse, né? Só a questão que tem um inventário em curso, né? O inventário está em curso. Não precisa conclusão do inventário, não? Não precisa. Você pode esperar a conclusão do inventário e fazer a ação já como coproprietário. Mas como ela tem a oportunidade de usar contra nós o direito real de habitação após a decisão da declaração de não estável ou uso capião, eu não deixaria para depois não, viu? Tá, então a gente vai fazer isso então. A gente vai fazer isso, Me deixa a par. Mas tem mais uma dúvida? Vai falar. Me deixa a par, viu? Qualquer coisa que vocês precisarem, se quiserem fazer a peça e marcar a mentoria, eu corrijo, eu ajudo, trago jurisprudência, tá? Eu ajudo vocês.
Se vocês quiserem marcar a mentoria para correção de peça, manda a peça antes. Aí eu consigo fazer alguns apontamentos em amarelo. E abro a peça, mostro para vocês e a gente finaliza ela. Se vocês quiserem, se acharem necessidade, viu? Quanto é que o senhor cobra, doutor, para fazer essa análise da peça? Eu não cobro o valor da ação, porque fica muito caro. Eu cobro o quê? O valor da mentoria mesmo, que é o que vocês pagaram. Da mentoria? É. Entendi. O valor da hora de trabalho mesmo, é algo bem, bem injusto. Uhum. Entendi. Doutora Márcia, está na escuta? Acho que ela não está na escuta. Eu acho que a internet dela está dando uma falhadinha, né? Então é isso, doutor. Então vamos fazer um checklist, então. O que eu faria? Oriento o doutor não recorrer, porque não vai ganhar. O instrumento e a tese está errada. Eu faria o quê? Deixaria transitar julgado. Assim que transitar julgado, sai a publicação, ação reivindicatória. Por fora, e isso pode ser feito agora, eu faria também, com a legitimidade ativa do espólio, a ação de arbitramento de aluguel. Professor, mas... Eu não preciso esperar transitar em julgado, né? Não. O arbitramento de aluguel, não. Só ação reivindicatória. Certo. Eu não posso fazer uma reivindicatória enquanto tem uma processória em andamento. Certo. Entendi. Então, vou fazer isso, então. Deixa eu mudar a estratégia agora. Muda a estratégia. Tem tudo para dar certo. Erros acontecem, né? Mas tem tudo para dar certo, sim. Tá bom, doutor. Muito obrigado, viu? Eu que agradeço, tá? Precisar à tua disposição. Se precisar que eu faça a correção da peça, marca a mentoria e eu corrijo com vocês ao vivo aqui, na hora, tá? Tá certo. Um abraço, senhor. Tudo de bom, hein? Desculpa falar a verdade, não é para desanimar, mas... Se você quer ganhar, você precisa usar a estratégia, né? Pelo menos que a gente tem mais chance, né? Entendi. Porque o recurso, às vezes a gente bate muito no recurso, achando que algo vai acontecer e vai nada. E quando a gente fala de terceiro grau, a gente não pode esquecer que o terceiro grau, ele não discute mais a matéria, ele discute a questão processual, né? Não mais os fatos em si, mas a discussão em terceiro grau é uma afronta à Constituição Federal, é uma afronta à Lei Federal, né? Então, a discussão em terceiro grau é outra, então a gente não tem matéria para recorrer. Por que que afronta? Pois é, a gente ia usar o princípio da SAICINE, né, como fundamento para eles, no STJ, né, para eles... mas esse princípio, claro que ele é ativo, né, mas ele não cria conexão com posse. Não dá para trazer um princípio desse quando a gente está discutindo posse. Posse é uma situação fática, né? Esse princípio pode até ser utilizado, mas aonde? Lá nas petitórias, entendeu? Então, não que... petitórias, né? Posso usar eles também. Você vê como o doutor fez o estudo certo, né? O doutor bateu no Sazini, legal. Só que usou no instrumento errado. O doutor usou o quê? Na possessória. E possessória se discute o quê? Posse. Enunciado 492. Então, o doutor deveria ter feito, na época, o quê? Usado essa tese lá na reivindicatória. Entendeu, doutor? Entendi. Então tá bom, doutor. Eu vou conversar com a doutora, a gente vai bolar essa estratégia direitinho. Tá bom. Qualquer coisa, eu estou à disposição, tá? Fiquem com Deus, tá bom? Um abraço. Tudo de bom, senhor. Tchau, tchau. Tudo de bom.